Programa Entrevista da Semana. Oferecimento: Clínica de Olhos Dr. Tairo Rossoumi. Rua Euclides da Cunha, em Adamantina. Bom dia, seja bem-vindo, seja bem-vinda à TV Folha Regional. Começa a partir de agora mais uma transmissão ao vivo, direto dos estúdios em Adamantina. Esta é a edição de hoje do programa Entrevista da Semana. Programa Entrevista da Semana que tem os apoios da Cido Ferramentas e também da CaboNet. Para participar do programa Entrevista da Semana hoje, está aqui nos estúdios da TV Folha Regional. A secretária municipal de Saúde de Adamantina, Franciele Anselmo, nós vamos conversar com ela a respeito de dois assuntos extremamente importantes e atuais em Adamantina: o, a, o cenário o atual cenário da dengue e também a campanha de vacinação da influenza. Franciele, muito obrigado por aceitar o convite. Seja bem-vindo pela primeira vez à TV Folha Regional. saúde, que agradece o convite, um momento tão importante para esclarecer diversas dúvidas da população. Legal, e nós estamos ao vivo, além da TV Folha Regional, no portal adamantinanet.com.br, também estamos ao vivo nas nossas redes sociais, o Instagram e o Facebook do Adamantina Net. Prancel, inicialmente, conta para gente qual é o atual cenário da dengue no município de Adamantina, por favor. Hoje nós temos 3.701 notificações para dengue. Nós temos 1.883 casos positivos, com três óbitos e três óbitos ainda em investigação. E estes óbitos em investigação, existe um tempo para que eles. É, que saia esse resultado, tem um tempo estipulado ou não? Não, são solicitados alguns documentos, prontuário do paciente, é, a, tem a testagem também que, se não sair o resultado, tem que ser enviado para São Paulo. Uhum. Então, nós ficamos no aguardo da nossa divisão lá de São Paulo, que determina se esse óbito foi por dengue ou não. E nós vivemos aí uma epidemia de dengue. Quais são os principais setores da cidade, quais os bairros que têm o maior número de casos concentrados, por favor? O cenário hoje é Centro, Jardim da Mantina e Vila Sigma. Esses são os três bairros que nós temos um número maior de casos de dengue. Isso também reflete em termos de criadouros também nesses bairros ou não? É, esse estudo, ele entra como os positivos. Uhum. Então, nós temos aonde tem o maior número de positivo, que é onde o setor de vetores vai realizar o trabalho para eliminação de criadouros. E para que a população que tem algum sintoma, é, onde ela deve procurar aquele, aquele cidadão que ele começou a ter os primeiros sintomas de dengue? Ele procura onde, Franciele? Sempre que tiver algum sintoma relacionado à dengue, procurar a unidade de saúde mais próxima da sua residência. Todas, todas as unidades estão em atendimento desses agravos. Legal. Então continue com a gente, lembrando que nós estamos recebendo aqui a secretária municipal de saúde, a Franciele Anselmo, e ela vai trazer todas as informações com relação à dengue no município de Adamantina e também de que forma que a população Pode ajudar no combate ao mosquito e também para que a gente possa baixar esses números relacionados à dengue no nosso município. Agora nós vamos saber quais são as principais notícias que você encontra no portal adamantinanet.com.br com o repórter Diego Fernandes e o cinegrafista Rafael Mastarotti. É com vocês. A gente chega trazendo para você as principais notícias e as informações do portal adamantinanet.com.br. Área gastronômica começa a ser construída no Pioneiros. Evento de ciências e tecnologia deve reunir mil alunos de 33 escolas. Coluna Reviver Adamantina que retrata a história da Cidade Joia. No setor policial, tudo o que acontece em Adamantina e na região. Em vídeos as edições do programa Entrevista da Semana, Empresas e Negócios e muito mais. Na aba Cidade, a Cidade Joia em destaque. E em Empresas e Negócios, aqueles que fazem a diferença no comércio de Adamantina. Acesse o portal adamantinanet.com.br e fique por dentro de tudo o que acontece em Adamantina e toda a região. Você acompanhou então os destaques que você encontra das notícias do portal Adamantinanet.com.br. E nós voltamos a falar ao vivo, direto, dos estúdios da TV Folha Regional em Adamantina, programa Entrevista da Semana, nesta manhã de segunda-feira. Participa aqui hoje com a gente a secretária Municipal de Saúde, a Franciele Anselmo. Franciele, é... antes você comentou com a gente que todas as unidades elas estão recebendo as pessoas que têm sintomas da, da dengue e qual que é o procedimento a partir do momento que esse cidadão chega na unidade? Ele vai chegar até a unidade, ele vai relatar os sintomas, ele vai ser acolhido pela equipe e passar por uma consulta médica, porque cada paciente ele tem um tipo de cuidado, um tipo de exame. Que tem que ser manejado, uhum. então é muito subjetivo. A dengue ela não é uma receita de bolo, todo mundo precisa de hidratação, ou todo mundo tem que fazer hemograma, ou todo mundo tem que tomar medicação. Então, ela vai ser avaliada pelo profissional e ela vai sair de lá com as orientações ou com os exames que tenha que ser feito, ou se precisar hidratação por veia, uhum. né? Vai ser realizado lá também. Então, a questão de, por exemplo, tomar soro, que é o, o que todo mundo aí acha que é necessário, isso está sendo feito já nas unidades também, não precisa mais ir até o pronto-socorro, porque antes as pessoas procuravam o pronto-socorro da Santa Casa. Sim, com esse aumento de dengue desde fevereiro, a Secretaria de Saúde já reformulou todo esse atendimento. Então, nós já em fevereiro, quando percebemos esse aumento, já nos organizamos para que esses pacientes fossem atendidos na unidade de saúde, inclusive aos finais de semana, a central dengue, a central covid virou uma central dengue. Sim. E isso desde antes do feriado do carnaval para poder dar um melhor atendimento. Então nós temos esse acompanhamento e é, é tratado dessa forma, né? É, subjetivamente Sim. cada um e se precisar de hidratação ou vai ser feito na unidade ou vai ser feito lá na Central Dengue. Certo. Quero aproveitar e mandar um abraço, em nome do Grupo Folha Regional, ao professor Francisco Torturello, o Chicão, está nos acompanhando direto de Presidente Prudente. Também aproveitar e agradecer a jornalista da Prefeitura, Natasha Dominato, que acompanha a Franciele aqui nessa entrevista e viabilizou a vinda dela até aqui. Franciele, além desse atendimento que já está sendo feito, está sendo dado para a população, Quais são as outras ações que a Secretaria, por meio dos setores responsáveis, estão fazendo para combate da dengue no município? O setor de, o setor de controle de vetores estão casa a casa, casa, casa com eliminação de criadouros e estão também com o uso de inseticida casa a casa. E também temos os agentes comunitários de saúde que estão realizando também essa eliminação de criadouro, verificação de quintal, Casa a casa. Também estamos em parceria com o setor de obras, é, fazendo o mutirão Bota Fora, uhum. que também é uma ação relacionada à dengue. E eu sempre falo que a questão da dengue, do combate à dengue a parcela menor é do poder público. A parcela maior é da população, porque quem mora na residência, quem tem o seu quintal ou o seu terreno é a pessoa. Então não é o poder público que tem a maior parcela nisso. Sim. Você falou com relação a inseticida. E nós tivemos no início do ano um, um término desse inseticida. Como que está esse fornecimento agora? Eles estão é, fornecendo poucos litros. Uhum. Chegou pouca coisa lá na DRS, veio uma quantidade pequena. Então, eles estão distribuindo pouco para os municípios trabalharem, né, conforme é, tem a demanda. Nós temos... O fornecimento que foi feito na semana passada, em contato com o controle de vetores com a responsável, deve dar até amanhã para se trabalhar. Então, a gente aguarda o abastecimento novamente por parte da DRS. DRS. Esse fornecimento ele é pelo Estado ou pelo governo federal? Pelo é, Ministério? É governo federal, para o Estado, para os municípios. Entendi. Tem esse, esse repasse. Certo. E é, um outro ponto também, além de todo esse trabalho que a Secretaria de Saúde tem feito, é, tanto no atendimento, também nas ações em campo, é, também é, houve a contratação de funcionários para o setor de vetores? Nós fizemos a solicitação, uhum. é, está em trâmite de contratação, porque, como é oferecido uma vaga temporária. Não, não são todos que disponibilizam de deixar o emprego que uhum. está para vir para esse temporário. Então, nós estamos ainda nessa fase de contratação, mas foi aberta a convocação para 10 pessoas para reforçar. Legal. Vamos agora saber qual é o destaque do portal Adamantinanet.com.br no quadro Empresas e Negócios. Olá pessoal, eu gostaria de falar um pouquinho sobre imunização, a importância de imunizar os animais, tanto pequenos animais como os grandes animais, né? Nós sabemos que todo o processo de imunização tem um único objetivo: proteger a saúde do seu animal. E hoje que nós vamos falar especificamente dos pequenos animais, cães e gatos. Nós aqui no Hospital Cevap, nós temos a preocupação e o cuidado de oferecer as melhores vacinas que existem no mercado mundial. Então nós estamos preparados para fazer a vacinação de acordo com a necessidade real do seu animal. Para isso, nós não medimos esforços em manter na nossa geladeira vacinas contra as viroses caninas, as viroses felinas, vacina contra giardia, vacina contra pneumonia, vacina contra leishmaniose, vacina contra doenças dermatológicas. Nós temos a vacina V3, a V6, a V8, a V10. Então nós temos inúmeras vacinas com o objetivo sempre de vacinar o teu melhor amigo, seja o cão ou seja o gato, da melhor maneira possível. Para isso nós disponibilizamos um espaço que foi criado especialmente para isso, para fazer a vacinação e a imunização dos animais. Nós temos aqui uma sala exclusiva para vacinação. E qual que é a importância dessa sala? A importância dessa sala é assegurar que lá onde o seu animal, muitas vezes ainda é desprotegido, não vai entrar nenhum animal doente. A nossa sala de vacinação é uma sala exclusiva para animais saudáveis principalmente os filhotes que vêm até o nosso hospital receber a vacina, às vezes a primeira, a segunda ou a terceira dose, ainda estão desprotegidos e é importante que eles não entrem numa sala onde entram animais doentes para ser atendidos. Então, buscando aquilo que existe de melhor para os pacientes, para os nossos clientes, nós criamos essa sala que é a sala de imunização. Nessa sala a gente toma cuidado para que não entre nenhum animal doente, mas que entre apenas aqueles animais que vêm para tomar vacina e estão saudáveis. Essa sala de vacinação que é algo inovador e é uma exclusividade do Hospital Veterinário Cevap. Este então é o destaque do quadro Empresas e Negócios do portal adamantinanet.com.br. E eu sempre gosto de dizer, se você é empresário em Adamantina e precisa destacar o seu negócio, procure o departamento comercial do portal Adamantinanet.com.br. Voltamos a falar ao vivo, direto do estúdio da TV Folha Regional, em Adamantina. E participa aqui hoje com a gente do programa em Entrevista da Semana ao vivo, a secretária Municipal de Saúde, Franciele Anselmo. Nós estamos falando com ela inicialmente a respeito da dengue. No município, que está com um cenário bastante preocupante. Para a gente fechar o assunto dengue, Franciele, com relação à questão da aceitação das pessoas na, nas residências, os funcionários do, do setor vão fazer a visita e sempre são recebidos nas residências? Não, infelizmente não. Nós temos uma dificuldade de adentrar alguns imóveis. Então, é até uma, um pedido à população. Que deixe que os funcionários verifiquem o quintal, porque às vezes a própria população tem algum foco lá e não percebe, uhum. e o olhar técnico deles vai conseguir orientar melhor. Então, que a população aceite eles nos domicílios, para que a gente consiga fazer um trabalho efetivo. Existe alguma penalidade para quem não recebe os agentes? Existe notificação, multa, alguma coisa assim? Não. Não, não não existe, por uhum. enquanto, não. É, se encontrar criadouro, a gente pode fazer a notificação. Aí tem lei, nós temos o decreto também, uhum. então nós podemos fazer a notificação. Certo. Vamos agora falar de vacinação contra Vamos. a influenza. Conta pra gente como que está a campanha de vacinação contra a influenza em Adamantina. Então, nós iniciamos agora, no dia 10 do 4, a campanha. Nacional de Influenza é a 25ª... Uhum. pelo Ministério e pouca procura. Pouca procura. Pouca procura. Nós estamos com um índice bem baixo de vacinação, infelizmente. Quais são os públicos alvos que estão sendo é, esperados nesta etapa da campanha? Essa etapa, diferente das outras, ela veio com um público bem maior. É, uhum. Antes nós víamos liberar fases pequenas de pessoas agora nessa campanha o ministério ele abriu para um público bem maior que é crianças de seis meses a menores de seis anos gestantes puérperas trabalhadores da saúde idosos com mais de 60 anos professores é, pessoas com doenças crônicas é, Pessoas com deficiência permanente, profissionais das forças de segurança e salvamento e das forças armadas, caminhoneiros, trabalhadores portuários, funcionários do sistema prisional, adolescentes e jovens de 12 a 21, também sob medida socioeducativa e a população privada de liberdade. Então, nós vimos que nesse nessa primeira fase, para tentar alcançar um número maior aí, de vacinados. O Ministério já abriu um público bem maior aí para vacinação. Com certeza bastante gente, né, tem bastante. acesso à vacina agora. E Franciele, fala pra gente essas pessoas que estão dentro desses públicos, onde elas encontram a vacina da influenza? Elas devem procurar as unidades básicas de saúde. Todas as unidades já têm a vacina para poder administrar. Eu gostaria de destacar também que acompanha a nossa entrevista a Fran Alves, e também parabenizando pelo trabalho à frente da Secretaria de Saúde de Adamantina. Com relação a essa, essa vacinação, a gente conversava um pouco antes da, da entrevista Sim. e tem uma peculiaridade muito interessante, né? Se, por exemplo, quem é quem tem alergia a ovo, não pode tomar a vacina, explica pra gente. Sim. Essa é a única contraindicação da vacina influenza. Ela é contraindicada para pessoas alérgicas ao ovo. Mas essa alergia são realmente aquelas alergias graves. Não é aquela alergia que eu comi uma bolacha e né, deu ali um, uma reaçãozinha alérgica. São aquelas alergias que tem edema de glote, que realmente é uma alergia grave. Uhum. E ainda tem alguns médicos que não contraindicam. Que solicita que seja feito em pronto-socorro, que tenha um suporte né, de vida mais avançado. Então, a única contraindicação é pessoas alérgicas ao ovo, mas que também deve ser contraindicada pelo médico. Se não Sim. tiver contraindicação, a pessoa pode tomar. Certo. E diz pra gente então, qual é o período previsto para essa campanha de vacinação da influenza? Essa campanha ela iniciou dia 10 do 4. E o período previsto é 31 do 5. 31 do 5. 31 do 5. Então, depois destes públicos que você citou, deve abrir, digamos assim, para o público geral. Sim, provavelmente sim. Pela procura, eu acredito que até antes eles já devem estar tá abrindo aí para outro público que não está nessa primeira fase. Certo. E eu recebi através das nossas redes sociais, inclusive a Edlaine de Souza, está acompanhando a nossa entrevista também. Muito obrigado. E através das nossas redes sociais a pergunta, com, a pergunta com relação à questão da Covid, né? E a gente tem, de acordo com o último boletim divulgado, cinco casos confirmados no município. É, a gente teve essa diminuição. Aqui você acha que se dá essa diminuição é com relação à, à baixa na, no contágio? Por que de tanto tanta mudança, assim, de é, é, é difícil a gente. Precisar a causa exata. Porém, a gente imagina que a vacinação uhum. ela diminuiu muito os sintomas, então passou a ser um simples resfriado e as pessoas às vezes não procuram o um atendimento. Porque só tem aquele resfriado, nós estamos já num período de frio, uhum. um período que as pessoas já começam a se apresentar um pouco mais é, com essas gripes, então eu acredito que seja a vacina e acredito que diminuiu muito esses sintomas que antes eram muito mais fortes. Então fazia com que as pessoas se atentassem pelo mal-estar, por ser um, um sinal bem mais. É, ter uns, um, alguns sinais mais críticos, uhum. né? Que às vezes até precisava de internação. E agora não, agora tá né, uma coisa assim. Uma gripe, e na realidade é o que a gente vai ter que acabar convivendo com a Covid, porque Sim. não né? é como se fosse uma influenza. Sim. Todo mundo vai ter a gripe e a gente vai ficar aí na dúvida se é gripe, se é Covid, se é influenza. Então eu vejo que a vacina a vacina, a vacina diminuiu muito. E Franciele, mesmo com, com, a, com essa diminuição nos casos, é, a Damantina continua disponibilizando ainda um atendimento específico no postão que tornou uma central dengue agora, né, que é o, o mal que a gente está enfrentando, mas também quem tem sintoma de covid pode procurar o postão. Sim, sim, ainda tem lá o atendimento. Bastante pessoas procuram as uhum. unidades básicas porque falar ah, é só um resfriado, então também está sendo manejado nas ah, unidades legal. de saúde, mas legal. nós temos ainda lá o postão que dá esse suporte também para síndrome gripal. Legal. Para finalizar, deixo espaço aberto para que você é, fale para a população da importância de a população ajudar no combate à dengue, porque nós estamos já nos aproximando, pessoal, de 2 mil casos de dengue. Então, é muito sério isso. E, como eu disse, é, eu imagino que a maior parcela de, de combate à dengue é da população e não do poder público. Sim, a população é um grande aliado à prevenção da dengue, sim. Porque cada um conhece o seu quintal é, por mais que nós tenhamos aí diversos colaboradores, mas o ciclo da dengue é muito rápido em uma semana ele evolui para o mosquito e todo mundo tem que entender que se nós não temos mosquito, nós não temos dengue, então é melhor erradicar o mosquito ou não deixar que ele se procrie então a, nós pedimos a colaboração de toda a população. O poder público está fazendo a parte dele, nós estamos aí com diversas ações. A dengue nós trabalhamos o ano inteiro. Então, é de grande importância que cada um cuide do seu quintal, que, né, de repente, oriente o vizinho. E cada um fazendo a sua parte, a gente consegue vencer essa luta contra a dengue. Franciele, quero aproveitar e te dizer, com relação a uma mensagem que nós recebemos da Fran Alves. É responsável pelo Departamento de Controle de nossa, Vetores. parceira. Ela colocou excelente secretária, sempre trabalhando em conjunto com a equipe, atenta ao trabalho. E assim eu gostaria de agradecer, finalizar a nossa entrevista e agradecer por você ter aceitado o convite e estar aqui na TV Folha Regional. E as portas continuarão abertas para você vir trazer as informações da Secretaria de Saúde. Nós que agradecemos, quero agradecer a Fran. É a nossa parceira que está aí à frente do controle de vetores que não é fácil né principalmente nesse nesse período, mas é uma parcerona aí da secretaria de saúde e a gente está aí no caminho certo eu que quem agradeço o espaço é sempre que tiver oportunidade estaremos aqui se um elo importante entre o poder público e a população. Para entender todas as ações, para entender essas orientações. E quero aproveitar e pedir para que procurem a vacina. Vamos vacinar, vamos evitar né, ter agravos aí pela influenza. E aquela história de que toma vacina, fica gripado, não existe, não tem como. Então, a Secretaria de Saúde conta aí com todos, para uma Porcentagem aí bem favorável de vacinação. Já que você falou da vacina, com relação à vacina da Covid, continua sendo disponibilizada? Qual Sim. o público que está sendo atendido? Sim, nós estamos agora com a uhum. da Covid, que está para idosos com maior de 60 anos, gestantes e puérperas, pessoas imunocomprometidas acima de 12 anos, profissionais de saúde, pessoas com deficiência física permanente. População privada de liberdade e pessoas com comorbidades. É o público da bivalente da Covid, que são os dois vírus. Certo. Bem, muito obrigado novamente. Então, você acompanhou a edição de hoje do programa Entrevista da Semana, transmitido ao vivo pela TV Folha Regional, no portal adamantinanet.com.br. Também estivemos ao vivo nas nossas redes sociais, Facebook e o Instagram do Adamantinanet. Programa Entrevista da Semana, que tem os apoios da Cabo Net e também da Cido Ferramentas. Mais uma vez agradeço a Natasha Dominato, jornalista da Prefeitura, que acompanha a Fran aqui nesta entrevista. E eu te espero na próxima edição do Programa Entrevista da Semana. Até lá. Programa Entrevista da Semana. Oferecimento. Clínica de Olhos, Dr. Tairo Rossoumi. Rua Euclides da Cunha, em Adamantina.